Thank you.
Entra no gás, sabe? Eu tô muito satisfeita, mas ainda falta. O nosso time tá numa crescente muito legal, tô gostando muito disso também. Todo mundo que entra sabe a hora, sabe o que tem que fazer. Eu acho isso. Tem que agradecer também a minha recuperação, a toda a comissão técnica e principalmente ao fisioterapeuta. E tô muito feliz de ter efetividade hoje dentro de quadra, porque meu primeiro jogo foi contra a Brasília, mas esse eu fui mais efetiva. Eu acho que é isso. E o time tá numa crescente, tá todo mundo jogando bem, uma completando a outra, tá uma equipe mesmo, isso que tá fazendo a diferença. E a nossa alegria é o peso dessa camisa também, né? A superação, a reviravolta. Eu acho que eu tô aqui desde o começo desse projeto, então eu posso falar que é assim mesmo. E a tendência é essa. Eles eram um adversário direto pra gente, jogo que vale 3 pontos, mas pra gente vale 6. Então, eu acho que a gente fez nosso trabalho direitinho e continuar trabalhando, descansar, e é isso aí. Bom, uma vitória mais que importante aí pra gente, né? A gente costuma dizer que jogos como esse, com um adversário direto ali nosso, vale 6 pontos. Então, a equipe tá de parabéns pela superação. Aquele quarto set ali foi realmente o momento que a equipe, né, parou, concentrou um pouquinho, viu que dava para buscar e conseguimos essa reação aí graças ao nosso sistema defensivo que melhorou durante o jogo. Acho que a equipe inteira está de parabéns, mostrou determinação, mostrou raça, mostrou superação. Acho que é assim que a gente tem que jogar todos os jogos, defendendo as cores do Fluminense.
sempre quando a gente joga em casa, a torcida comparece, apoia a gente, canta o jogo inteiro, grita no ouvido do adversário também. Isso pra gente é importante, é um fator a mais, uma motivação a mais pra gente dentro de quadra, buscar o resultado, buscar situações adversas. Acho que tá todo mundo de parabéns pela festa que foi aqui na Hebraica hoje. Vitória importante pra gente aí, esses dois pontos aí, um adversário duríssimo, o Bauru. Dar uma retomada na nossa confiança. É importante a gente ver que tem um grupo aí, o pessoal que entrou do banco deu uma ajuda fundamental para essa vitória. E dar uma aumentada na nossa confiança. Vamos seguir em frente aí.